Just ignore everything. Just press. Não colocou a loud. Não tilta, rapaziada. Não tilta. Agora vocês vão tiltar. Você é fraco. Não foi nem um vocês são fracos, Loud, você é fraca. Foi tipo, Tinowns, vírgula, você é fraco. Ponto final. Ok. Game dragon, ok. É complicado. Lissandra doesn't have mana. Dá um catch, entendeu? Dá uma pegada, dá um catch. Lissandra now, base.